Não sabes fazer mais nada se não fazer um fixe para a câmera, meu. Mas olha, está bem, então olha para a BlackBerry. Está melhor. Este até o governo americano usa, meu. For all the ladies, I'm available. Até a malta do governo americano. Peguei isso aí, alguma coisa de jeito. Mas é seguro. Era. Aqui o telefone, se eu quiser, chega o meu site do Microsoft. Olha, eu dava uma coisa muito cara. Consigo metê-lo de cara e a vibrar e a par. Sou o único que aparece. Este fuma, bebe, mas não. Foda-se. Eu queria estar a filmar com a câmera de cá, meu. Imagina. Jogo do copo. Copo fantasma, pá. Na vez que o copo andou sozinho. Viste este efeito? Man. Vocês já repararam que estamos a aparecer todos tipo em blastos, meu? De vídeo ao céu. Mas de zero. Está a olhar como se fosse. Olha o pinico da série. Eu estou-me a rir por causa que a câmera não para de gravar, meu. Sim. Olha aqui, é de mesmo, assim. Oi! Metas isto em YouTube. Rapaz, é o Pinto da Costa. A volta no Brasil vai começar assim, meu. Tu vai ser um maluco, cara. Não, mas ele é essa, doido. Não sei, cara. Estava isto, meu. Doido, espera aí, espera aí. Agora. Tá, mas que é esta mesmo? Peraí, cuidado com o telefone. Ih, eu estou molhado, eu sou o TC e estamos a nos outro lugar. Está aqui, mostra o TC, TC é morto. Este é o TC. Quero o Diniz, olha o Diniz, mostra o Diniz. Diniz. Dennis the Madness, mais conhecido como Dennis the Madness. Dá-te a conhecer ao mundo, vá. Pini, está. Helder. Fernandes da Silva, Conceição Pereira. Olha, ainda está aí, cerveja. Deixa-me ver primeiro. Who cares? Eu vi. Ele é quem não. Olha. É, câmara automática e tudo. Espetáculo. Está em frente ao bordo, deixa-me ver a gaja. Elenca. Era outra, meu. A outra é melhor que a portuguesa, meu. Mas a outra mete os. A outra é portuguesa. A outra pode estar a chamar-lhe nomes que ela não sabe. Ah, sua puta, sua vaca. Ah, agora já sabe, meu. Esse é que é o problema. E ti, call home. Nossa! Pá, toda a gente a fazer o meu trademark! Vai! Não, não! Trademark! Vai! Tu não és 16! És 16! És 17 de São Miguel! São Miguel! São Pedro de Alcântara! Olha bem, São Miguel! Eu estou contigo! São Pedro de Palhaça! Tu queres comer queijo flamengo? Queijo flamengo, terra nossa, muito bem, muito bem. Eu tenho um desenho que mais perto de reclamo. Quanto mais longe do continente, mais perto do Mundial. É muito bem. Paulete é grande jogador, melhor jogador português. Marcou grandes gols que lutou a sério. É verdade, eu já estou a olhar para o livro de Scott. Agora
agora já é ali no caralho. Welcome to Lisbon, bienvenido a Lisboa. Nigga has my time. Aí vai. É, fantástico.